Hello, Pimpolhos, how are you? Are you okay? Ah, I miss you a lot. Hoje nós vamos fazer uma atividade. Vou mostrar para vocês qual vai ser a atividade e como fazer. Vamos lá. Essa é a unidade 8. Essa é a atividade 1. Então, é a atividade 1 da unidade 8. Nós podemos ver aqui. Completo, os desenhos estão completos. Nós temos os instrumentos musicais: o piano, o violão, a flauta e a bateria. How do you say piano in English? Piano. How do you say violão in English? Guitar. How do you say flauta in English? Flute. How do you say bateria in English? Drums. O que nós temos que fazer? Nós vamos completar os desenhos que estão faltando. Quais são os desenhos que estão faltando? Nós temos que desenhar aqui nesse espaço. By the piano, do lado do piano, nós vamos desenhar o violão, the guitar. Do lado da bateria, by the drums, nós temos que desenhar a flauta, the flute. Vocês vão fazer o desenho igualzinho o desenho que tá ali. Com certeza que vocês vão caprichar bem bonito. Pode desenhar com lápis de escrever e depois pintar. Aí vocês podem usar o giz de cera para pintar, podem usar lápis de cor para pintar, para ficar bem caprichado, para ficar igualzinho. O lado esquerdo tem que ser igual ao lado direito. Ok? Então o desenho de vocês tem que ficar, ó, bem caprichado. Ok? Quero ver depois os desenhos. Tô morrendo de saudade de vocês. Um beijo pra um. Se cuidem. Bye bye, kisses.